E já estamos de volta com a sua revista eletrônica diária. Olha, eu quero dizer para você que é sempre um prazer estar aqui junto com você, nosso telespectador. E olha, você pode mandar a sua... mandar seu alô, mandar seu recado, seu beijo através do WhatsApp. Anota aí. É o 92-981-11-4512. Hoje nós estamos falando sobre vinhos. Você gosta de vinho? Olha, eu adoro, viu? E é sobre este assunto que eu estou conversando aqui com o Romeu, essa simpatia de pessoa. Olha, eu gostaria que você falasse agora pra gente. Nós estamos no ambiente, como você disse anteriormente, que não entra a luz do sol. Qual é a temperatura que está aqui agora nesse momento? A gente deve estar com 22 graus, né? Caindo. A tendência é melhorar um pouco quando chega no final da tarde, noite. E aí é quando a gente desliga os ar-condicionados e mantém, segura um pouco a temperatura. Essa é a temperatura ideal? Ainda não é, Lana. A gente mantém os vinhos que são mais requintados, né? A gente mantém a adega climatizada porque ele segura a temperatura ideal para eles, né? Esses vinhos com maior rotatividade a gente procura deixar fora da adega climatizada. Agora, essa questão de clima, realmente é complicado, tanto assim aqui da região amazônica, tanto para a produção de um vinho daqui da região? Com certeza, por causa das uvas, né? As uvas, elas precisam ser de qualidade e a gente não tem essas cepas de qualidade por aqui, não é comum. Existe produção local de vinhos, mas não são vinhos de boa qualidade, né? Que nem a quantidade é suficiente, a gente não tem safra constante. Esses vinhos, eles precisam de todo um trabalho ao longo de um certo tempo, né? A Europa, por exemplo, aqueles vales lá europeus, eles precisam, ali tem 400, 500, 600 anos de história. Não que nós não tenhamos o nosso Vale do São Francisco, que hoje está produzindo um vinho branco de primeiríssima qualidade. Ok, agora olha só, antes do final do programa, nós vamos mostrar aqui uma receita de pirarucu. Qual é que o vinho que você indica para uma receita como esta? Olana, agora essa associação, né, vai muito do gosto, né? Depende quem manda na associação de um vinho. Ao contrário do que todo mundo fala, a carne vermelha combina com vinho tinto, carne branca combina com vinho branco. Não é bem assim. Eu, na minha opinião, quem manda é o tempero, né? Então, se você tem um pirarucu na casaca, por exemplo, aquele pirarucu bem puxado no tempero, ele vai combinar com determinado tipo de vinho branco, né? Eu sugeri um vinho branco com teor de acidez um pouco mais elevado. Se você já tem um pirarucu já fresco, né, feito ali na chapa, com pouco tempero, com uma carne bem natural, o mais natural possível, ele já combinaria com um vinho um pouco mais leve, talvez uma uva malvasia, uma uva branca também, mas bem leve, né? Então, isso varia muito do tempero. Eu não arriscaria um chute assim, sem saber primeiro qual é o tempero do peixe. Ah, olha aí, viu, gente? Olha aí, ficou a dica, né? Anotou? Olha, você sabia que aqui em Boa Vista existe um clube? O clube do vinho? É o clube... Clube do Van. Clube do Van. Olha só, eu tô aqui com o Daniel Miranda. Ele está aqui junto com a gente. Ele é um dos integrantes do clube. Seja bem-vindo à Amazônia Agora. Obrigado, Ana. Boa tarde. Boa tarde também a você que está nos prestigiando. Como é que surgiu a ideia de montar um clube com esse segmento? Foi uma ideia, assim, veio muito de forma despretensiosa. Na verdade, se trata de um grupo de amigos que se reunia já há muito tempo que nós nos conhecemos. Se reunia para fazer resenhas, né, ir para balada, e a gente deparou com a oportunidade de participar de um curso introdutório ao vinho. A gente passou por esse curso e ficou ainda mais curioso para saber acerca do vinho. E a gente descobriu que é uma bebida muito misteriosa e de muitos aromas e sabores. Né? Com isso, a gente já estava se preparando para fazer uma segunda etapa do curso. Mas aí um amigo nosso que estava vindo de fora, de Recife, entrou em contato comigo e com a Laiele, que é outra integrante do grupo, para a gente fazer justamente um clube do vinho, ou seja, foi ao acaso.
E deu muito certo, por quê? Porque é um grupo homogêneo, muito fechado, mas assim, de amigos, que eu quero dizer, né? E que a gente se reúne para falar e degustar sobre vinhos, né? E tem sido muito legal, né? Porque a gente aprendeu muito, a gente pôde compartilhar muito nossa experiência sobre vinho e com certeza é muito proveitoso. E hoje são quantos integrantes? Bom, assim, a gente não pode falar muito de números, mas as nossas reuniões giram em torno de 25 a 30 pessoas. Como a gente faz reuniões nas nossas casas mesmo, tem que ser o máximo acolhedor possível, né? Então a gente até faz, chama alguns convidados para poder participar e dependendo da interatividade desses convidados, eles passam a integrar os outros encontros também, entendeu? Mas assim, a gente não tem um grupo realmente fechado, entendeu? Entendi. E como é que é essa troca de experiência, assim? Como é que vocês escolhem o vinho? Como é que é isso? A gente escolhe por temas, por exemplo. A gente já teve mais ou menos uns 15 encontros, onde a gente escolheu, por exemplo, no encontro vamos escolher vinhos de determinado país, ou então só determinada uva, ou só determinado tipo de vinho. E assim a gente pode fazer várias degustações e trocando experiências, né? Algumas pessoas trazem novidades e a gente absorve essas novidades e com isso nossas informações sobre vinho vão só aumentando. Olha só que legal. Essa troca de experiência realmente é sempre muito importante, né? Para quem gosta de determinada, tipo, de um determinado vinho, aí já pode trocar um pouquinho ali as informações. Muito importante, mas é muito porque eu ia perguntar para ele se ele concorda que a gente só aprende sobre vinho bebendo vinho, né? Você concorda com isso? Não, só vai bebendo, só vai degustando. É assim só que você vai criando. Não tem outra. Você tem que conhecer, tem que provar, tem que experimentar diversas uvas, a mesma uva do mesmo local, em anos diferentes, em safras diferentes, tem sabores diferenciados. O copo que você vai beber pode influenciar no sabor do vinho. A temperatura que você está bebendo na hora que você vai servir o vinho tem influência no sabor de vinho. Então é uma coisa muito delicada beber vinho com qualidade, né? Daniel, qual é a dica que você dá para o nosso telespectador? Bom, a dica é que, bom, beber vinho, o vinho é a bebida dos amigos. Assim a gente costuma dizer. Por quê? Porque você vai para todo lugar para beber com quem quer que seja. Você vai beber cerveja, seu uísque, sua cachaça. Você só chama amigos para beber vinho, entendeu? Ou seja, compartilhe o vinho, é uma boa experiência, você vai gostar. Olha só que interessante. Obrigada, viu, pela entrevista. Sejam sempre bem-vindos ao Amazon Sat. Muito obrigado. Então não saia daí que no próximo bloco tem muito mais Amazônia agora pra você.